Senhores, nós estamos aqui na residência do nosso amigo Iraíl. Após termos almoçado lá na churrascaria, Canto, né? Canto Verde, né? É Canto Verde, rapaz. Churrascaria do Josa, é Canto Verde. Josa é o nome do dono. Aí ele nos convidou para vir até a residência dele aqui para fazer a sobremesa. Olha só a geladeira desse rapaz, ó. Assim, a geladeira dessa dá gosto. Abrir e mostrar. Agora esse bolo aqui é da esposa dele, viu? Aliás, uma torta. E ele vai tirar uns pedacinhos pra gente. Quando chegar, quando ela chegar... Peraí, tu faz também filmar esse lado aqui, rapaz. Olha só. Isso aqui é uma geladeira. Assim, aí dá gosto de mostrar, mas a minha só fica por fora. No mais, valeu Deus, valeu Jesus, valeu Iatinho, por mais um vídeo bacana, por mais um vídeo legal. E aí, dá um joinha pro canal. Oi. Joinha pro canal. Aí, roubando o pudim da mulher. Valeu, Jesus.